a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Aqui comigo tá tudo bem. Tô um pouco gripada, né? Continuo ainda com aquela gripe que não passa. Mas nem por isso vou deixar de fazer meu trabalho, minhas faxinas. E hoje já comecei o dia fazendo aquilo que eu mais gosto, que é cuidar das minhas plantinhas. Meus cactos estão aqui todos, cada um mais lindo que o outro. E é uma coisa que eu super amo fazer. Aí muita gente fala assim, ah, eu gosto de começar o dia fazendo aquela pior coisa, né? Pra eu ficar livre. Gente, eu amo ser dona de casa, amo cuidar de tudo que tá na minha casa. Pra mim, cada servicinho é um detalhe diferente. Então, eu já começo o dia fazendo aquilo que eu mais amo, que é cuidar das minhas plantas. No geral, não tem nada que eu não goste, assim, de fazer dentro da minha casa. Então, tudo que eu faço é com muito amor, muito carinho. E vamos que vamos, porque estamos, né, na luta atrás de batalha. E é isso. Tô aqui dando uma admirada aqui nas minhas plantas. Já enchi essa vasilhinha aqui pra aguar meus cactos. Porque se eu jogar de mangueira, eles não vão ficar encharcadinhos, sabe? Aí eu já prefiro vir aguar devagarzinho, com a vasilhinha, que aí eu sei que eles vão ficar encharcados. E já coloquei eles no sol, porque eu não costumo deixar aqui, ó. Porque os cachorros passam o rabo e derrubam. Mas eu vou deixar eles pegar o sol da manhã, porque cacto ama sol. E depois eu vou ver se eu caço um outro lugarzinho aí pra eles. Gente, hoje eu quero dar uma faxina aqui na minha casa. Bem boa, e quero que vocês acompanhem aqui comigo essa faxina, tá bom? Então, vamos pro vídeo. Eu vou dar uma organizada boa aqui na sala, tá? Vou tirar esse tapete, vou dar uma banada, vou dar uma organizada boa. Já lavei a capa desse sofá, vou colocar nele, né? Vou dar uma banada nessa. E meu filho tá meio gripado também, tá dormindo aqui, então aqui eu nem vou mostrar pra vocês como é que tá. Aqui também eu quero arrancar, olha o tanto de gato, meu Deus do céu. Eu quero arrancar os forros que tá sujo, tirar tudo para lavar. E esses bichinhos tá limpo, gente. Só os forros mesmo que eu quero tirar, quero colocar uma coxa que eu amo aqui em cima da minha cama. Gente, aí teve uma pessoa que falou assim, ah, você tem muito gato. Tenho, eu tenho 5 gatos e são minhas paixão, gente. E eles ficam em cima mesmo de tudo. Vocês vão ver na geladeira, vocês vão ver em cima de tudo, tá bom? Porque eu amo gato. Doa quem doer. Eu amo gato, então é assim mesmo. Aí aqui tá assim, né? A parte da cozinha também tá tudo bem sujo. Eu tirei as grades do fogão pra me limpar, vou encher meu filtro. Vou dar um grauzinho aqui no meu armário. Aqui, as bananas que eu colhi. Gente, olha pra vocês verem esse mamão. Eu peguei esse mamão do quintal. Olha a cor. Olha pra vocês verem que coisa mais linda. Eu acho que é papaya, né? Ele tá muito bonito por dentro, gente. E eu amo mamão, gente. Principalmente a vitamina. É bom demais, né? Aí vou dar uma limpeza aqui. Olha, a loucinha tá aqui também pra ser limpa, pra ser lavada, né? Vou colocar um feijãozinho pra cozinhar. Não sei se eu vou acender a lenha ali, porque, sabe, eu tô muito gripada, então, assim, tô evitando a fumaça. Aí já pus água aqui pros cachorros, já organizei o banheiro pra eles ficarem no ponto de lavar, pus umas roupinhas aqui no arame, ó. Agora de manhã. Não vou lavar mais porque meu sabão acabou. Aí eu acho que eu vou na cidade, gente, pra comprar sabão. Hoje ainda. Então, simbora.
weeks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Minha sala ficou assim, limpei todo esse rack, limpei tudo que tava aqui, né, que nem vocês viu, limpei a TV, lugar do aparelho, banei aquela capa bem banadinha, botei essa almofada no sol, bati esse tapete, é aqui eu coloquei a capa de sofá que eu falei pra vocês, né, limpinha, que eu tinha lavado, o quarto do meu filho, vou ver se eu acendo a luz aqui pra vocês, a gente já colocou lâmpada porque tava sem luz esses dias pra trás. Aí a cama tá aqui toda forradinha, estendi uma toalha, aquela toalha tá limpa, tá, gente? É, tá ali os calçados dele, tudo limpinho, ali é uns bichinhos que eu guardo do Ícaro, tá tudo organizadinho, lavei bem o chão também, aqui tá tudo organizado. Meu quarto ficou assim, né? Aqui ficou a minha cama,
Eu coloquei essa coxinha de retalho aqui, que foi até uma seguidora aqui do canal que deu, né? Eu amo essa coxinha minha de retalho. Ali eu coloquei meu coraçãozinho. Aquela coberta eu não tirei para lavar, tá, gente? Só ela que não. O restante eu ranquei tudo, coloquei tudo para lavar. Troquei as capas de travesseiro, forro de cama, tudinho, organizei. Coloquei essa coxa aqui na cama do Ícaro. Ali é os dois ursinhos que ele gosta de dormir. Guarda-roupa também tá limpinho, joguei bastante água no quarto. O quarto tá bem limpinho, bem cheirosinho. Aqui o espelho também eu dei uma caprichada nele, que ele tava bem sujo. E meu quarto ficou assim, gente. Tudo bem Na organizadinho. Cozinha também, tô ali fazendo meu almoço, coloquei água no filtro, ali é o copo do filtro também. Tá tudo limpinho, tá até meio molhado aqui o chão. O armário eu dei uma caprichada nele por dentro, por fora. Geladeira tá limpa. Forno, troquei ali o forrinho, né? Tava sujo, aí eu limpei bem. Aqui é o cantinho do café, eu limpei todos esses quadrinhos aqui. Esse pratinho aqui é um pratinho de barro, aonde eu resolvi colocar as minhas xícaras esmaltadas aqui de lado, porque eu tomo leite na maior e café na menor. E aqui é os copos aonde as visitas gostam de tomar café, né? E meu esposo e meus filhos, meu filho, né? Porque eu só o Ícaro que não toma, o outro que toma. É café e é isso, gente. Deixei tudo limpinho, troquei o forro da mesa também, limpei ela bem limpadinha. Pra cá tá tudo organizadinho também. Lavei todas as louças que estavam sujas, lavei bem o tanque de lavar vasilha, aguei ali a cebolinha, os meus negócios. Lavei aqui essa área de lavanderia, né? Que eu falo. Não lavei roupa, porque eu falei para vocês que eu tô sem o sabão. Aí eu ainda vou na cidade hoje ainda para ver se eu faço uma comprinha para casa. Coloquei água fresquinha ali para os cachorros. Banheiro tá limpinho também. Lavei bem o banheiro, coloquei uma toalhinha ali, tá tudo organizadinho. Coloquei um tapetinho aqui Meus fora. amores, beijo, fiquem todos com Deus. Tchau, até o próximo vídeo.